E aí, galera, Siconeto Game aqui na área, trazendo mais um gamezinho de Nintendo DS. E se gostar, não esquece, se inscreve e deixa aquele likezinho maroto. Valeu! Soldier, double time! Shoot!
To our operation. E aí galera, para não esquecer, se não é inscrito e gostou, se inscreve e deixa aquele likezinho para dar aquela fortalecida. Valeu e até a próxima galera.